Os motoristas de Teresina precisam ficar atentos na hora de sair do veículo para ter certeza de que a porta do carro está travada. É que os bandidos estão usando equipamento para destravar a porta e conseguir roubar os objetos que estão dentro do automóvel. Estacionar o veículo virou motivo de medo para muita gente em Teresina. A gente tem que se precaver, né, pra, por conta da violência que a gente está passando hoje nesse país. E aí. Eu... A recomendação que a gente tem hoje é de estar sempre atento, sempre na hora que estacionar, olhar por lado, é, observar sempre as pessoas em volta. Né? E a tecnologia está a cada dia mais aliada dos assaltantes, que utilizam dispositivos adquiridos prontos ou montados com peças facilmente encontradas na internet. Entre eles, o desbloqueador de travas de veículos, que vem sendo muito utilizado em Teresina. Na última terça-feira, esses dois homens foram presos, identificados como Rui Eduardo e Maurício Pereira. Eles tentavam utilizar o dispositivo no estacionamento deste supermercado na zona leste de Teresina. Na semana passada, outro caso chamou a atenção. Dessa vez, em frente à Praça da Bandeira, no centro da capital, esse homem tentava furtar automóveis, mas também foi preso em flagrante. Após o ocorrido, um vídeo do comandante da Força-Tarefa viralizou nas redes sociais. Nas imagens, é possível perceber como é simples cometer esse crime. Pode travar seu carro aí, ó. Tá pensando que vai travar, ó. Travou o carro, saiu, né? Mas na verdade seu carro não tá travado. Com esse bloqueador, a pessoa desce do carro, eles ativam aqui, a pessoa pessoa que travou o carro, mas na verdade o carro está destravado. Ele vai lá, dá uma visão no carro, verifica se tem um objeto, faz o limpa, ou seja, faz o um furto, rouba as pessoas, né? ao sair do veículo o comandante reforça que os motoristas precisam conferir se as portas realmente estão fechadas e evitar sempre deixar objetos de valor dentro do carro não deixar objetos de valores dentro dos veículos, celular, bolsa, pulseira, relógio, porque eles utilizam dessa prática para estar tá furtando, para estar tá roubando aqui em Teresina. Na tarde desta quinta-feira, Rodrigo precisou ir ao banco e deixou o veículo bem afastado da agência. Ele costuma ter muita cautela. Mesmo assim, não deixa de ter medo na hora de estacionar. A gente anda todo tempo com medo, né? Da, da criminalidade do jeito que está. Preocupação com o carro, né? De quebrar o vidro, que está é, acontecendo demais. Mas tem o que fazer, é lutar pelos nossos direitos e esperar que as autoridades tomem atitude, né? Difícil, né? O cidadão comum tem que estar sempre alerta, sempre cercado de cuidados para não ser a próxima vítima da violência.